Você já sentiu esse barulho no seu joelho, parecendo areia que se movimenta? Como se tivesse algo raspando dentro da articulação? Esse barulho é muito comum em quem tem algum desgaste articular, como artrose. Ela acontece quando a cartilagem que deveria ser lisa começa a perder sua proteção e gera esse atrito entre as superfícies do joelho. Em alguns casos vem acompanhado de dor, inchaço ou limitação para atividades mais simples. E aí o desconforto vai além do som. Mas o que muita gente não sabe é que dá para aliviar esse quadro com um tratamento minimamente invasivo, a viscosuplementação com ácido hialurônico. Esse procedimento permite que reponha essa lubrificação natural dentro da articulação, reduzindo a dor, melhorando a sua mobilidade. É feito aqui mesmo no consultório com auxílio de ultrassom, de forma segura, eficiente e com alívio em pouco tempo. Conviver com esse barulho e desconforto no joelho não precisa fazer parte da sua realidade. Quanto antes você investigar, maiores são as chances de evitar limitações no futuro. Agende a sua consulta e vamos avaliar melhor o caminho para o seu caso.